shoot my blue ones. They're my friendlies. Deixa eu chegar mais perto da mesa. Eu tô perto da televisão? Não. Oi, aí. Eu não pego essa bendita nele. Ah, não, não dou conta de recarregar esse negócio. Hã? Merda. Ah, é depois. Não, nem eu. Oh, caramba. Oh, eu tô achando que tem uma mesa aqui.